A todos amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo. Muito boa noite aos amantes do automobilismo virtual, vamos chegando ao vivo aqui pelo Clube Dicas F1. Muito boa noite a todos, para você que está chegando no Clube de Pilotos Dicas F1.